fazendo? Descaramelize o monstro para podermos ver contra o que nós lutamos. Tá. Tanto pirulito, detona Ralph. É, então é você que faz os donuts. Imagina, não, eu sou o rei doce. Vejo que curte rosa. Salmão. Qualquer um pode ver que é salmão. O que está fazendo aqui? Olha, Vossa Docidade, isso aqui é um grande mal-entendido. É só me tirar dessa maçaroca, eu pego minha medalha e dou fora daqui. Sua medalha? Vilões não ganham medalhas. Bom, esse aqui sim. Foi suado lá no Missão de Herói. Botão de jogo? Ralph, não está querendo virar turbo. Quê? Não, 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 não. Porque se acha que pode vir aqui, no meu reino, e controlar o meu jogo, pode tirar o cavalinho da chuva. Pera aí, cabeça de bexiga. Não é minha culpa se um daqueles seus pirralhinhos roubou minha medalha. Meus pirralhinhos? Quem? O Bug? A moeda que ela usou para poder entrar na corrida era sua medalha? Ela o quê? Eu preciso dela. Bom, eu receio que não possa te ajudar. Se foi, entende? Ela agora é só um código. E vai ficar desse jeito até que alguém ganhe o troféu no final da corrida. Bom, então acho que vou ter que bater um papinho com o vencedor. Sinto o cheiro de ameaça? Além do bafo de onça que está saindo da sua boca. Olha, cabelo de algodão doce. Não vou sair daqui sem minha medalha. Sim, vai sim. Rachel, Duncan, tirem ele desse cupcake e o mandem de volta pro seu jogo. E se eu te pegar por aqui de novo, Ralph? Te jogo na masmorriso. Masmorriso? Masmorra do riso. Sacou? É um trocadilho. Eu juntei as... Deixa pra lá. Agora eu tenho Bug pra tirar do meu jogo. Adeus, detona Ralph. Foi um grande desprazer. É duro como pedra. Eu sei, eu tô vendo. Pega a ferramenta. Que ferramenta? Você fica quieto. Au! Hã? Quê? Não! Calma aí, grandão. Fica longe de mim! Ei, para de ir aí! Rápido, chame os cachorros quentes. Chocolate! Uso pó de chocolate! Cadê minha medalha?